E aí, vidas, tudo bem? Espero que sim. Terça-feira estou de volta e essa semana eu vou fazer o possível para me trazer todos os meus treinos da semana e, se Deus quiser, eu vou conseguir. E antes que eu me esqueça, deixa eu fazer aqui meu pedido especial para vocês que ainda não são inscritos no meu canal, que se inscrevam. Vai ser um prazer imenso ter vocês aqui juntinho comigo. E não esqueça de ativar o sininho ao lado, porque assim quando eu postar um vídeo, logo vai aparecer para vocês. E já sabem, se merecer, deixa aquele like. Bom, vamos ao treino de hoje, que vai ser superiores. Eu sei que a maioria das pessoas não gosta de treinar superiores, mas vai por mim. É importantíssimo a gente treinar também as partes de cima, senão vai chegar uma hora que o nosso corpo vai ficar meio que estranho. Vocês concordam? Eu, por exemplo, estou recebendo críticas em relação às minhas panturrilhas, mas eu queria deixar uma coisa bem clara, que panturrilha é uma das partes do nosso corpo mais difícil de desenvolver, entendeu? Isso não significa que eu não treino. Na verdade, eu estou tentando dar o meu melhor. E eu não vou desistir até eu conseguir. Resumindo para vocês, então, vamos caprichar no nosso treino superiores e também nas panturrilhas. Hoje eu não vou treinar porque ontem eu treinei, eu só não gravei porque o meu celular tá com a memória pouca e devido a isso eu não consegui gravar. Tá bom, vidas? Voltando aqui para o meu alongamento que já tá terminando. Já vou iniciar o treino. Vou começar com a rosca direta. O meu peso é 10 quilos, é opcional, tá? E vou fazer 4 de 12 repetições. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Só mais essa. Tô observando meu punho, que na verdade ele não era nem pra estar pra dentro. Mas da próxima eu vou corrigir esse erro aí, tá? Agora eu vou descansar um pouco. Voltando. Vamos lá. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11 e 12. Capricha na última. Agora descansa um pouco. Lembra que eu sempre falo nas pernas para contrair na subida? Nos braços é a mesma coisa. É que às vezes eu acabo esquecendo. Só mais uns 10 segundos de descanso. A gente volta. Lembrando mais uma vez, tá? Que o peso é opcional. Pode fazer com mais ou menos. Aí fica à sua vontade, tá? Vamos lá. Dois. Três. O punho tem que estar assim, tá vendo? É que às vezes eu acabo esquecendo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Não repara a minha cara. Onze. Capricha na última. E 12. Oh my God. Parece que não, mas a gente sofre, tá? Eu nem comecei, já tô sentindo que meus braços estão ficando super durinhos. Enquanto isso, vou descansar só mais um pouquinho. Bom, achei que a minha carga ela tá bem pesada. Vou dar uma diminuída pra mim fazer certinho. 5 quilos, tá? 2. Daí faz mais devagar. 3. 4. Contrai na subida e vamos. 5. 6. 7. Devagar, 8, 9, 10, 11, capricha na última, 12. Eu gostei. Agora sim. Aqui eu não vou ter descanso. Vou diretamente fazer o tríceps, tá? Bom, aqui também o peso opcional, tô utilizando 2 litros de cada lado, tá? E vai dar 4. Então, eu vou fazer 4 de 12. Devagar, concentra, capricha e vamos. 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11 e 12. Apertou. Descansar. Descansa pouco. Preparou. Vamos. Contrai na subida, tá? Aperta. 2. 3. Vamos. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10, 11 e 12. A última. Agora, sim, pode descansar. Fui procurar água e cadê a água? Esqueci. Sacanagem, né?
Chega de descanso. Vamos. Contrai. Dois. Contrai o abdômen também. Três. Quatro. Cinco. Respire e vamos. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. E 12. Vocês devem estar perguntando, a Sol tá falando sozinha. Não, na verdade é com meu filho, tá? Como ele está um pouco doente, então ele tá em casa. Preparou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais duas, 11 e 12. Caprichou. Uau! Dá para vocês ouvir, né? Ouvir o barulho da chuva. Sim, tá caindo a chuvinha boa aqui. E hoje a qualidade do meu vídeo tá bem melhor do que ontem. Porque a de ontem não ajudou. Descanso finalizado, vou fazer elevação lateral para trabalhar um pouco dos nossos ombros, tá? Lembrando que aqui também eu preciso aprender muito, muito, muito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze e 12. Descansar. Agora vocês vão ouvir só o som da chuva. Ai, que delícia! Voltando. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze e 12. Agora sim, 12. Respira fundo, descansa. Eu espero que vocês estão gostando do nosso treino. Vocês vão ver que treinar superiores não é tão ruim. Embora os meus treinos pareçam repetitivos, mas eu gosto de treinar junto com vocês, tá? O meu foco não é ficar musculosa, mas sim ficar com aqueles bracinhos mais definidos, tudo no lugar. Legal, né? Voltando.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e 12. Sempre eu faço duas a mais. Quer dizer, nem sempre, né? Às vezes eu não aguento. Descansar aqui. Que silêncio mais maravilhoso. Voltando. Dois. Três. Vamos. Quatro, não para. Cinco. Seis. Também contrai na subida e vamos. Sete. Oito, nove, dez, onze e doze. Eu morri, mas estou viva, tá? Descansa. Bom, agora vou fazer elevação frontal. Pezinhos, 5 quilos. E vou fazer 4 de 12 repetições. Vamos lá. 2. Capricha aí. 3. 4, contrai na subida, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. 12. Meu Deus, deixa eu descansar um pouco, né? Se vocês acharem que 5 quilos é muito, pode diminuir aí, tá? Ou então, descansa mais. Deixa eu recuperar aqui as minhas forças. Chega, né, Sol? Vamos nessa. Preparou. Deixa eu dar aqui uma arrumada na roupa, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vamos descansar. Só lembrando vocês que esse tipo de treino também vai ajudar a gente a estar eliminando aquelas gordurinhas, né, indesejável dos nossos braços, costas, ombros e assim por diante. Lembrando que amanhã, se Deus quiser,
será treino de glúteos. E ele vai querer. Como eu haveria dito, vou fazer o possível para trazer todos os treinos da semana para vocês. Voltando aqui. Um. Dois. Mantenha o abdômen contraído, tá? Três. Contrai na subida os braços. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. E 12. Hora de respirar. Tem que estar sempre dando atenção para o meu filho, pois ele quer brincar. E hoje o nosso som, já sabe, né? Chuva. Isso é muito bom. Preparou. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Agora sim. Agora, para finalizar, eu vou fazer a remada curvada. Usando 10 quilos, número de repetições, 4 de 12, tá? Pezinho opcional. Vamos lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vamos trabalhar nossas costas. Vamos descansar. Preparou. Deixa eu só arrumar o cabelito. Mantém o abdômen contraído. Contrai na subida. Vamos. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11 e 12. Chegou nas 12, pode parar. Finalmente, meu filho aparece aí um pouquinho. Pra vocês verem que eu não tava falando sozinha.
Tô zoando, sei que vocês acreditam em mim. Preparou? Capricha aí, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Descansar, porque já estamos chegando no finalzinho do nosso treino. E aquela sensação de dever cumprido. Vamos nessa? Preparou? Vamos caprichar nas últimas repetições. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Prometo que só mais essa. Acabamos. Que delícia! É muito gratificante. Bom, espero que vocês tenham gostado, pois eu adorei, tá? E lembra, é muito importante a gente treinar superiores. Assim como a gente treina pernas, mesmo que a gente não pegue tão pesado, mas ainda assim devemos treinar. Olha isso, os meus gambitinhos. Até que tá bonitinhos, né? É isso. Mais uma coisa, não esqueça, eu amo vocês. Fica com Deus, até amanhã.